Olá, muito boa tarde. Eu sou Antônio Rodrigues. Este é o Na Torcida, programa de segunda a sexta que você acompanha a partir das 13 horas até as 13h30 aqui no seu canal 4 da Unisul TV, sistema de TV convencional, 22 para quem tem sistema de TV a cabo e 26 para a região de Laguna. Agora tem um detalhe, hein? Lá em Laguna pega no canal 76 também. Tá? Tô sabendo disso. Teve gente que fez experiência lá e já me falou que pega no canal 76 também. Boa tarde, ô Giovanni Martins. Boa tarde, um abraço, tudo certo? Tudo bem, contigo. Que bom. Teu Palmeiras, tu errou, hein? Dissesse que o Palmeiras não ia... Ah, falei com a razão, não com o coração. Ontem eu sofri, estava sofrendo, comemorei no início do primeiro tempo, depois no segundo tempo, quando o Fluminense fez o gol, desliguei a TV. Fiquei sabendo o resultado depois, porque não deu, né? Palmeiras ontem não foi bem, o gol. Pênalti não aconteceu, não houve pênalti. Afinal de contas, tá jogando com o Fluminense. Não houve pênalti ontem naquele lance com o Gabriel. Foi falta, mas fora da área. E o jogador do Fluminense deveria ter sido expulso, o Elton Silva. Mas foi fora da área. O juiz deu dentro, o Palmeiras fez o segundo gol, classificado, pega o Santos na final. Mas aí começa aquilo que a gente conversou ontem aqui com o Braulio. Tira o replay. Tira o replay, tira a câmera lenta, a lupa que eles botam lá e tal. Aí, é claro, fica fácil dizer que foi fora da área, né? Agora, no movimento, nos dois, na intensidade do jogo, não tem como o árbitro não dar pênalti no lance daquele. É muito complicado. Helena Varga. Boa tarde, Antônio, Giovanni e a você aí de casa. Hoje estamos recebendo aqui no estúdio a Thier Mello, técnico da seleção aí de futsal de Tubarão, Orleplast Unisul Virtual. Boa tarde, Thier. É um prazer tê-lo aqui conosco. Boa tarde. Agradecer, Antônio, e vocês pelo convite. Nada. Nós que agradecemos a presença sempre. Vamos começar, então, passando o contato para você interagir com a gente. 9930-4567, WhatsApp. E a página no Facebook também pode mandar pergunta por lá. facebook.com/natorcidaunisultv, tudo junto. Antônio, amanhã... Tem julgamento, né? Amanhã tem julgamento da LTF. Água Verde foi indiciado aí. O Marcelo de Cruz, auxiliar técnico da equipe do Água Verde, foi indiciado por emprego de palavra de palavrão, famoso palavrão, e também ofensa à honra. E o Ricardo Laurentino também, da equipe do Água Verde, além da equipe inteira. Vão perder aí, então, tá em jogo mando de campo, né? Como você falou no comentário esportivo. Falando nisso, eu conversei com o Mamadeira agora, viu, Giovanni? Antes de entrar aqui no estúdio. O Mamadeira me disse o seguinte, ele está ciente que ele vai perder o mando de campo. Ele está ciente. Só ele acha que é muito em cima da hora. Por exemplo, ele falou com o advogado e o advogado disse que não pode ser o mando de campo para domingo, porque ficaria, entendeu? Muito em cima. Não tem como, mas acontece, cara, que é o último jogo do... Pode ser o último jogo do Água Verde em casa, se porventura ele for desclassificado pelo Palmeiras. Né? Eu falei isso ontem. Entendeu? Aqui, que acho errado. O julgamento ser na sexta-noite e o jogo do Água Verde já ser no domingo. É. Tem toda a logística, a própria equipe adversária não sabe. A gente que quer transmitir, quer acompanhar o jogo, a gente não sabe onde vai ser. As rádios têm que pedir linha. É, tem tudo isso. É. Então, quer dizer, a gente, por exemplo, nós iríamos acompanhar esse jogo. Mas lá em Água Verde. A gente não sabe onde vai ser. Vamos poder. Não tem como. Porque nós somos obrigados a passar, eu falei isso ontem aqui, isso são normas, diretrizes, e a gente tem que seguir. Né? Como tem o regulamento do campeonato, aqui tem o regulamento da Unisul TV também, são as normas. Então é o seguinte, até hoje à tarde, nós nos reunimos aqui, porque não sou eu quem decido tudo sozinho, não, nem o Giovanni, nem a Helena. Então a gente se reúne, vê quem vai trabalhar no domingo direitinho, né? E nós temos que passar para a direção da TV, ou para a Adriana, que comanda ali a equipe técnica, ela e o Serjão, né? Eu tenho que passar para a Adriana e dizer para ela, olha, nós vamos acompanhar o jogo tal, no estádio tal, no horário tal. Entendeu? Então até hoje à tarde eu sou obrigado, a gente é obrigado a passar isso. E aí fica impossível. Por exemplo, nós tínhamos planejado, né? Nós já tínhamos conversado para ir lá no estádio do Água Verde. Ah, até é legal a gente ir lá para
a gente dizer que nós estamos acompanhando uma comunidade bacana, que comparece sempre em bom número, mas não vai dar. Antônio, uma informação de última hora aqui, no primeiro jogo do Água Verde contra o Maitá, os técnicos do Água Verde também foram expulsos e também não cumpriram suspensão no outro jogo, que era contra o União. Então, foram dois jogos... E por que não foram julgados antes? Dois jogos... Mas tá na súmula. Colocaram isso na súmula? Sem suspensão, sem cumprir as regras da LPF. Também, né? Foi denunciado? Tá na súmula vão isso? Vão julgar agora na comissão disciplinar. Vão jogar esse caso também? Vão. A princípio vão. Dá para entender. Que temos é... Porque o julgamento é referente ao episódio... Do Alvorada. Contra o Alvorada lá em Pescaria Brava. Agora, nada a ver com essa situação aí que envolve o primeiro jogo contra o Maitá. Já é errado, se acontecer esse julgamento aí, tá errado, porque não foi denunciado até o momento, não sei se está na súmula, então são coisas que temos que ver certinho a liga também. E em relação à liga, ao julgamento, os nomes das pessoas que compõem o... Depois tu fala. A gente, vamos falar daqui a pouco. Segura aí, porque já estão buzinando aqui, tem que fazer o intervalo, a gente volta já. Este é o Na Torcida. De volta com o Na Torcida pela sua Unisul TV. Esta é nossa, 12 horas e meia de programação local. Pedrinho, tem matéria daqui a pouco? Não? Hoje é quinta-feira, né? Chegando no final de semana, Rodoviária Velha, balada. Tu não pode falar nada, Juliano, que eu soube aí que tu andou também saindo junto. Tu, ele e o daqui a pouco tem foto tua no WhatsApp. Fazendo umas artimanhas aí que já tá todo mundo sabendo. Não. Aqui nós não vamos perdoar, nós vamos botar no ar. Tu te cuida também. Não, eu não. Eu sou uma pessoa íntegra. É? Sim, eles não são. Não pode ir pra balada? Não sei, né? Não pode ir pra balada? Eles aprontam, eu não. O que tu ia falar? O Elton Brasil, presidente da LTF. Um abraço pro Elton Brasil, sempre acompanhando o programa. Obrigado. Nosso amigo. Em relação à situação do julgamento, foi relatado em súmula, segundo o Elton, foi relatado em súmula, sim, que no segundo jogo do Água Verde União, o técnico foi expulso e não cumpriu. Então isso está na súmula. O julgamento não será só pro Água Verde. E os técnicos, sim, para todos aqueles que foram expulsos na primeira fase, das equipes. Exatamente. E está no regulamento da LTF e no CBJD. Claro, nem tudo é perfeito. Sempre é o primeiro ano, né? Que lá tal, mas isso esse julgamento, Wellington, ele deveria ter já sido agendado, programado para terça ou quarta-feira. Não para sexta-feira. Que isso vai dar uma balaiada de gato. Ah, o jogador que tem jogador que vem de Criciúma, jogador que vem de Laguna, jogador... Entendeu? Então, quer dizer, vai ficar meio que emaranhado. Eu não estou dizendo aqui que eu sou o dono da verdade, mas acho que o julgamento na sexta-feira à noite é complicado. Para uma rodada no sábado e no domingo. Ou então poderia fazer esse jogo na segunda-feira, né? Poderia ter um acordo e fazer então o jogo na segunda-feira, que é feriado, né? O jogo do Água Verde na segunda-feira. É. E aí tem um dia a mais, e aí dá para as equipes se organizarem. Daqui a pouco a gente vê falar um pouco mais, né, Helena? Giovani... Porque nós estamos aqui com... O Giovani só solicitou aqui para falar sobre os membros da comissão disciplinar que foram eleitos, né? André Souza Lopes, que é o auditor-presidente, Hamilton José da Silva Júnior, Ricardo Faria de Medeiros e Alexandre Santos Moraes e Henrique Falquete da Silva. É isso, Giovani? É isso aí. Amanhã eles estarão... Alexandre Moraes, é o presidente do Ercílio, né? Advogado, presidente do Ercílio. É. Helena. Vamos então aqui com o nosso convidado, o Atiê Melo, técnico aí do time de futsal aqui de Tubarão. Atiê, boa tarde novamente. Como é que vão os preparativos aí? O jogo é quarta, é isso mesmo? É isso aí. A gente tínhamos ontem jogo contra Joinville, lá em Joinville. E foi adiado anteontem, devido a uns problemas de ginásio, enfim. E a gente ainda tem duas partidas para o término da primeira fase. E Florianópolis, quarta-feira, a gente joga agora dia 4. E dia 7 a gente vai fazer esse jogo de Joinville, que era para ter sido ontem à noite. Essa tabela, esse regulamento da divisão especial não é bagunçado não, Atiê? A nossa federação de futsal, ela... vem por uns problemas de organização meio histórico, assim, delas, né? Esse jogo que foi mudado agora quarta-feira, a gente foi avisado 24 horas antes do jogo. Então, toda a preparação, toda
planejamento que a gente faz jogo a jogo, semana a semana, a gente tem que meio que rasgar e passar por cima disso aí, mas é uma maneira deles trabalhar que a gente já está acostumado e a gente tem que se adaptar a isso aí. Bom, Wattier, dos jogadores que disputaram a Liga Nacional, todos seguem na equipe? Todos, a gente não segue o mesmo plantel na DFT ainda, devido a alguns meninos, a gente alocou alguns meninos para algumas equipes do estado, para a divisão de baixo, pegar uma certa experiência, alguns meninos que foram campeões estaduais conosco dos joguinhos ano passado, que representaram na liga, pós-liga, até para diminuir custos e diminuir elenco, dar uma enxugada no elenco, a gente, 5, 6 meninos foram para algumas equipes, Curitibanos, São Lourenço, Joaçaba. Mas eles disputaram a Liga Nacional? Disputaram a Liga conosco e pós-Liga eles foram para essas equipes, a gente prestou para essas equipes para disputar a primeira divisão, porque não iam ter tanto espaço no Campeonato Estadual, porque a gente já tinha 10, 12 jogadores e aí eles iam para ser, pouco utilizados, né? E a gente conseguiu botar eles em algumas equipes, onde tiveram bastante sucesso na divisão de baixo, né, as equipes que representaram, e a gente é muito feliz com isso aí. Bom, a gente sabe historicamente, tem algumas cenas aí de jogos, né? A gente sabe historicamente de que a Malve, né, até porque era a equipe da Malve, né? Falavam, enfim. Fez aquela equipe histórica, que foi 4 vezes campeão da Liga Nacional, né? Então, era um timaço, sem sombra de dúvida, com Falcão e companhia. E aquele projeto afundou, quer dizer, a Malve deixou de investir no futsal. Eu soube que por problema lá de ordem financeira, né? Não da empresa, mas sim do clube propriamente. Eu acho que foi até por parte de organizar o dinheiro que era destinado à maneira que estava sendo organizado. Exatamente, isso também que eu soube, né? E passou por um processo de reformulação. Esse processo de reformulação começou a dar resultado a questão do que? 2 anos atrás, né? É isso aí. 1 ano e meio, 2 anos atrás começou. Tanto é que já chegou nas semifinais de liga, enfim, estadual, conquistou estadual, enfim, tudo isso aí, né? Mas lá, sabe-se de que o investimento é bem maior do que aqui e há... Dá retorno. Diria até tanto. Você vai lá na arena lotada, sempre com grande. Mas nós vamos ter uma arena aqui. Grande público. Também. Então, tendo time, vai, o público vai. Não adianta. Então, quer dizer, mas foi muito rápido essa recuperação do futsal em Jaraguá. Tubarão teve uma equipe de ponta, uma mediana, e agora eu acho que ela está nesta. Tentando se reorganizar, né? Existiu um momento que Tubarão, onde eu, na época, eu jogava ainda, que o investimento era um pouco mais alto, existiam investidores que vislumbravam talvez marketing, enfim, e hoje em dia, crise, momento econômico do país, todas as equipes vêm diminuindo gastos e a Unisul segue no mesmo caminho. A gente ainda tem um aporte muito bom da nossa categoria de base, onde a gente consegue formar muitos meninos ano a ano e isso serve um suporte muito bom para a gente. Hoje a gente tem na nossa equipe 5, 6, 7 meninos formados aqui, contando com o Rafael Zabotti, Aquinho. Então, isso aí dá uma diminuída, mas brigar por ponta de Liga Nacional, brigar por ponta de estadual, é complicado. Fica difícil. A gente, no estadual a gente vem fazendo uma boa campanha, a gente está em 5º, 6º, mas a gente tem 2 partidas a menos, a gente não pode terminar em 3º, 2º, trazer a rodada decisiva das quartas de finais para dentro de casa, mas o nosso investimento é baixíssimo. Hoje a gente tem plantado muito, apegado muito ao trabalho sério, ao trabalho honesto, enxugado, com uma categoria de base vindo dando suporte e é o que a gente, é a nossa filosofia de trabalho hoje. Nós vamos para mais um intervalo, esse é o Na Torcida. Muito obrigado a você que nos acompanha diariamente aqui pelo seu canal 4, 26 ou então 22 para sistema de TV fechado. Voltamos já. De volta com o Na Torcida desta quinta-feira. Lembrando que hoje tem conversa de botequim a partir das 21 horas e nós vamos ter um aniversariante do dia aqui, que é o Vanderlei, né?
Vanderlei José Alves, que esteve aqui no programa na torcida essa semana, ele que é ex-jogador profissional, né? Mas segue aí batendo uma bolinha ainda. O Jairo Santos, né, que foi campeão da Copa do Brasil com o Criciúma, o Silvio Criciúma também virá, o sogro do Leonardo. O Leonardo é um garoto que sempre nos acompanha aqui, estudante de jornalismo da Unisul TV, da Unisul, né? E também o Felipe Oliveira, né, que ainda segue aí jogando profissionalmente. Atchê, a gente falava aqui, né, em off até, fica difícil se combater uma folha salarial que tem hoje aí a nossa equipe, né, enquanto um jogador só de um nível de um Corinthians, de um Orlândia, né, Carlos Barbosa, um jogador só ganha mais que isso, né? Então, e se combate, se luta, eu até acho que em alguns jogos a equipe foi muito bem. Por exemplo, aqui contra o Corinthians, né? Contra o Orlândia. Orlândia, era o time do Jackson. Do Jackson, do Cabo. Orlândia, aqui. A equipe perdeu porque o juiz tocou a mão. Vamos ser honestos. E depois o juiz reconheceu que errou, porque anulou um gol legítimo. E aí iria para 2-0, que vencia por 1-0 a equipe da Unisul, fazendo um futsal espetacular, jogando um futsal muito intenso, muito bom. Tanto é verdade que depois eu falei com o Sidão, né, e ele me disse, não, entrevistei o Sidão, conversei com ele, ele me falou, olha, eu também fiquei surpreso, uma equipe muito rápida, muito ligeira, uma meninada boa. Enfim, né? A gente sofreu muito essa liga por a falta de experiência nossa total. Eu já tinha jogado, mas quanto treinador ainda não tinha tido experiência de uma liga nacional. Nós praticamente 90% dos atletas que a gente tinha na primeira liga nacional. E a gente sabe que é uma competição, de uma das competições de nível mundial, mais contando com talvez hoje Rússia, Espanha, Brasil, está entre as três ligas mais fortes do país, então, do mundo. Então a gente sabia que esse primeiro enfrentamento nosso de Liga Nacional ia ser um aprendizado, ia ser para criar um calo, que algumas partidas como Orlândia, como Atlântico em casa, como Concórdia em casa, que fugiu da mão, que escapou da mão, partidas que a gente dominou praticamente 90% e perdeu o jogo em 3 minutos, a gente tem certeza que outros enfrentamentos que vierem numa Liga Nacional, o jogo não vai escapar da maneira que escapou. Eu acho que era um aprendizado que a gente precisava passar por isso para ter um crescimento, mas é como a gente conversava antes. Já tem uma meninada se destacando, que a gente tem um orçamento baixo, as equipes grandes já estão de olho, difícil manter uma equipe inteira para a gente ter uma sequência. Mas como eu te disse, a gente tem um trabalho muito bom, o professor Vitor, o professor Thiago, nas categorias de base, onde formam muitos atletas. A DFT dá o presidente Eduardo Rigotti dá uma atenção especial para as categorias de base. A gente sabe que daqui a pouco a gente vai perder um ou dois, já vem dois, três de 17, 18 anos, que é uma equipe sub-17 que a gente tem, que é uma das favoritas ao Campeonato Estadual, que vai ser um suporte futuro aí. Então é essa a nossa batida, é essa a nossa filosofia, e eu acho que a gente está no caminho certo. E a população, a cidade de Tubarão, gosta de futsal? Cara, eu acho que eu vi um período meio desgastado de sem Liga Nacional, e as últimas a gente não tinha feito um grande papel aqui dentro, mas acho que a comunidade comprou, a imprensa aprovou a ideia, todos os jogos nossos da Liga Nacional com o público presente no ginásio, atuante, torcendo, vibrando, incentivando, e eu acho que o povo de Tubarão é um povo apaixonado pelo futebol em geral, futebol, futsal, pelo esporte em geral, e tem nos acompanhado sempre que possível. Tá certo. Tchê, obrigado, viu? Mais uma vez agradecer a presença, forte e abraço, sempre que sucesso, precisar, né, Antônio? Conte com a gente. Não, tamo junto, amigo. Tá bom. Pois é, ó, Helena, posso falar só uma coisa rapidamente? Pode, bem rápido. Pois é, Copa do Brasil, só pra não... Eu acho que o Santos, infelizmente, é o favorito. Palmeiras enfrenta o Santos na final. Ontem o Santos deu um chocolate, um show em São Paulo, né, Pedrinho? Tem São Paulo, né, Fabrício? Pelo amor de Deus, São Paulo, hein? Que coisa, hein? Ó, quer dizer, vou te falar um negócio. É 3... 3 vira, 6 acaba. Pra quem? Pro Santos. Você deveria cuidar do Vasco, né? De novo. Tem que se preocupar com o Vasco da Gama. Por quê?
Pra você torcer pros outros? Nada, é mas três vira, seis acaba. Pode ir. É uma sacode, é um sacode. Não tem time pra encarar o Santos. Antônio, só quero mandar um abraço pro Guilherme Souza, que auxiliou a gente aí, principalmente eu, no contato com o Atier e também vai passar, pode passar Guilherme. Aí todas as notícias do futsal. Mas tem uma tabelinha aí ainda? Tem a tabela da classificação. Tá, né? Tu passa a tabela da classificação e encerra o programa hoje. Eu vou descansar um pouco. Temos aí então o Jaraguá em primeiro, desde acho que do início do campeonato, né, o Atier? É. Concorde, a equipe de Xaxim, o Crona, o Floripa, que é o próximo jogo aí da Unisul na quarta-feira aqui no Salgadão. A Unisul com 17 pontos, coladinho, mas tem um jogo a menos. Esse, hein, exatamente. Tem que ir, hein? Tem que fazer um pouquinho mais cedo esse jogo, né, Atier? É 8h15, né? É, tá marcado para 8h15, mas acho que tem um problema de rádios e tem que liberar a boa hora do Brasil e coisa, né? E depois a equipe de Blumenau e Joaçaba, que também é o lanterninha aí também. Assim como Jaraguá está na liderança desde o início, Joaçaba também. É, isso aí. Tá. Vamos encerrar o programa então, Antônio, já que tu quer tirar a folga aí. Isso. Agradecemos a audiência de todos vocês. E amanhã tem mais Na Torcida aqui na Unisul TV. Até amanhã.